Olá, sejam bem-vindos ao canal Whindson Moraes Coach. Eu sou psicólogo, coach, analista, treinador, mentor, palestrante, amante da vida e aprendiz, tudo isso reunido para trazer o melhor para vocês aqui nesse canal e nesse vídeo. Eu venho trazer para vocês uma série de vídeos falando sobre o poder da presença de M. Cud. É um livro que eu dividi em partes para que você possa, de fato, conseguir pegar o conceito principal da neurociência diante da linguagem corporal, da postura corporal. A proposta do poder da presença, ele tem como objetivo ajudar você a aumentar a autoconfiança. Nós somos uma farmácia ambulante, muito de nós não sabemos disso, e baseado nisso, a gente não tem um aproveitamento maior e melhor sobre isso. E o tema desse vídeo é seu gestual fala. Quando eu falo que todo o meu corpo, ele fala, quando a minha fala ela não está ativa, ou quando a minha fala está ativa, meu corpo também está ativo. E quando eu digo está ativo, no sentido ele está à mostra, ele está de fato aberto para quem realmente. Quando eu falo dessa frase, né, o gestual fala tão alto que eu não consigo ouvir o que você diz. Tem uma outra frase que é mais ou menos parecida com essa, que as suas atitudes grita tão alto que eu não consigo ouvir o que você disse. Fazendo analogia entre essas duas frases e trazendo o aprendizado para esse vídeo, o gestual, ele também se comunica. A não comunicação verbal também tem uma comunicação aí. Quando eu estou num processo de autoconhecimento, eu me aproveito da neurociência para que eu possa expandir a minha consciência e aumentar minha autoconfiança e ter mais presença, como o próprio nome do livro traz. Presença, estar presente, quer dizer confiança. E a gente precisa se atentar a esse mundo corporal. A gente precisa se atentar que, às vezes, o que a gente fala, às vezes está no oposto no que o corpo está nos dizendo, e a gente precisa se tornar mais presente, como o livro fala. Presença, confiança. E quando a gente pensa nessas duas frases, o gesto tão fala tão alto que o que você, eu não consigo escutar ou ouvir o que você diz. Então, se atente às suas atitudes, às suas posturas diante da vida, porque essas mesmas atitudes vão de fato fazer a diferença na sua vida e dar um direcionamento. Então, a partir desse olhar para o corpo, que é uma fala também, a gente começa a descobrir também alguns pontos bem interessantes. Quero enfatizar a importância de ler esse livro, O Poder da Presença. Qualquer dúvida que você tiver, deixe nos comentários. E fica com Deus. Se você não é inscrito, se inscreva nesse canal. Forte abraço. Até mais.